Pretty beautiful tonight. Fala aí, rapaziada, beleza, mano? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E, moleque, no vídeo de hoje, finalmente, mais um episódio da série Sniper. Depois de muito tempo aí sem essa série no canal, tamo trazendo aí mais um episódio dela. Hoje é com a tão esperada, cara, e eu tava muito ansioso pra jogar até com essa arma, cara. A FR-F2 Iceberg. Rapaziada, antes de começar aqui o snipeiro dessa arma, eu queria avisar vocês que as camisas do canal já estão disponíveis à venda, cara. Então, se você quer adquirir a sua, clica no primeiro link aí na descrição, vai lá, compra a tua, é fácil e rápido. E uma coisa, mano, não se esquece de quando tu comprar a camisa, tira uma foto com ela lá, bem bonitinho, e me manda na page no Facebook, porque lá eu vou fazer um mural e vou estar postando as fotos de quem tá comprando as camisas, beleza? Enfim, vamos agora falar sobre a arma. Essa arma, ela chegou ao nosso Crossfire aí na atualização Partidas Ranqueadas segunda temporada, moleque. Então, ela veio aí na segunda parte dessa atualização, ela veio no Mercado Negro de ZP, na caixa AK-12S. Nessa caixa, você tanto pode ganhar a AK-12 Silencer, como a FR-F2 Iceberg, que pra mim, na minha opinião, só lembrando isso aí, rapaziada, é o melhor prêmio. A cada caixa custa 1.300 de ZP e não é sazonal, ou seja, vai ficar até o final do Crossfire, então fica tranquilo, tem muito tempo pra você tentar ganhar ela. Como vocês sabem, eu sempre gostei muito de AWM, mas cara, FR-F2 é uma arma que sempre me chamou muita atenção, tá ligado? Toda vez que eu vou gravar com FR, eu consigo me sair bem, não é que nem a Barrett que eu não consigo jogar de QS. Cara, quando eu vou jogar de FR, é uma arma que eu meio que me sinto acostumado com ela. É uma arma meio que parecida com a AWM. Ela é uma arma rápida também. Então, mano, todas as versões de FR eu sempre recomendo aqui no canal. Mano, essa arma é uma arma muito fácil de você jogar de QS. Jogar de hardscope. O ruim de hardscope com ela é que ela só tem uma mira, tá ligado? Então você se atrapalha muito. Você que é jogador de AWM, você no começo vai dar umas pinadas, você vai ter que se atrapalhar com as miras, tá ligado? Mas isso é questão do costume, depois você vai pegando aí o costume, moleque, você desenrola rapidão. Essa era uma das FRs que eu mais estava ansioso pra jogar. Eu já vi uns vídeos dela em outros CS, tá ligado? E cara, eu acho a skin dessa arma muito top. Esse tipo de neve que tem em cima dela, cara, é muito show essa arma. Da próxima vez que eu colocar ZP, cara, essa vai ser a arma que eu vou tentar roletar e eu quero a FR, cara. É muito top essa arma, no visual, em desempenho. Ela também tem aí as balas a mais, né, que facilita a sua jogabilidade. Então, cara, você que é aquele jogador de AWM, quer dar uma variada de sniper, mano, quer jogar com uma sniper diferente, mano, vai numa FR que você não vai se arrepender. Um sniper rápida, muito parecida com a AWM, só muda o fato das miras. Você consegue jogar muito bem de kickscope, de hardscope com elas e você vai se acostumar bem com ela. Beleza? Rapaziada, essa aí foi minha opinião sobre a arma. Eu falei aqui o que eu achei jogando como ela, falei as características delas, enfim. Como vocês sabem, todo episódio da série Snipeiro eu falo um pouco sobre a arma e depois eu escolho um assunto aleatório pra eu falar. O assunto dessa vez, cara, é um assunto polêmico aí. Tinha muita gente me pedindo pra eu falar sobre isso. Que é quem, cara? Os hackers. Hoje eu vou dar a minha opinião sobre esse assunto e, cara, eu já tô ciente que vai ter nego que vai me xingar nos comentários, vai ter gente que vai elogiar, porque, velho, opinião é aquele negócio, é que nem bunda, cada um tem a sua, tá ligado? Enfim, sobre toda essa onda de hackers que tá acontecendo, eu penso assim, cara, de 100% da culpa de ter esses cheaters no jogo, 30%, 20%, a minoria é culpa da desenvolvedora do jogo. E a maioria, uns 80% a 70% aí, é culpa da comunidade, tá ligado? Antes de fazer esse vídeo, eu procurei me informar bem, eu pesquisei algumas coisas pra eu arrumar alguns argumentos, tá ligado? Pra eu formar minha opinião. E eu vou mostrar aqui a vocês. Teve uma comparação que eu ouvi que, mano, foi muito top. É tipo assim, os hackers é que nem droga. Só tem droga porque tem usuários que compram e usam. Só tem hack porque tem nego que vai lá, baixa e usa. Foi uma comparação que eu achei perfeita, tá ligado? Imagina se não tivesse nego que tivesse assim a mentalidade na cabeça de baixar um hacker e jogar. Mano, se não tivesse essa galera que baixa hack e joga de hack, mano, o jogo ia ser perfeito. Não ia ter hack, se brincar não ia precisar nem de anti-cheater, tá ligado? Mas como na vida nada é perfeito, então, cara, sempre tem a galera que quer ir lá, quer trapacear e quer baixar o hack, mano. Aí o que é que acontece? Aí vem a culpa da desenvolvedora do jogo. Eles colocam um anti-cheater lá. Tudo bem, a gente tem que lembrar que o Crossfire é um jogo free, cara. E a maioria dos jogos free, o anti-cheater não são dos melhores, tá ligado?
É anti-cheater do BF3, de outros jogos grandes conhecidos e pagos, são anti-cheaters bons, porque os jogos são pagos e os caras recebem pra isso e eles podem investir. Aí tu vem falando assim: ah, Stroiter, mas Z8 ganha muito dinheiro, não sei o que, com vendas de VIP. Eu sei, cara, eles ganham. E isso eu acho o ponto errado deles, tá ligado? Eles poderiam investir mais em um anti-hack melhor, tá ligado? Outra saída que muita gente fala é o tal do banimento por IP. Eu acho uma boa saída, tá ligado? É uma boa saída você banir o IP, a máquina do cara. Mas tem, aí já entra outros fatores, tipo, Elon House, mano, como é que fica, tá ligado? Então é muito complicado esse bagulho de hackers. Eu acho que a maior parte, com certeza, está por parte da comunidade. Porque se não tivesse nego que baixasse hack, não tivesse nego que fosse lá e quisesse trapacear, o jogo não ia precisar se brincar, nem ia precisar de anti-cheater, tá ligado? Mas sempre tem a galera que vai lá só porque vê o outro usando, vai usar, tá ligado? Então, é isso que eu acho, mano. A maior parte é da comunidade. Se a gente tivesse uma comunidade que jogasse limpo, jogasse justo, ninguém ia querer trapacear, tá ligado? Enfim, eu acho que eu nunca tinha chegado num vídeo e falar da minha opinião, tá ligado? Abertamente, assim, do que eu acho sobre hackers. E eu, enfim, dei minha cara a tapa que hoje eu falei o que eu acho. Só lembrando que essa é minha opinião. Não precisa me xingar, me esculhambar. Cara, se você tem uma opinião diferente, coloca lá aí nos comentários que a gente vai discutir o bagulho civilizadamente, tá ligado? Porque, querendo ou não, a gente tá aqui todos pelo um jogo melhor, não é, cara? Então, enfim, rapaziada, se você gostou, não se esquece do like, não se esquece do favorito também, curte minha página no Facebook, tá aí na descrição. E não se esquece de mandar esse vídeo pra um amiguinho teu, sei lá, ele tem dúvida em rodar na SFR ou quer saber minha opinião sobre os hacks. Manda lá, olha esse número jogando aqui, ó, e você já vai estar me ajudando muito, beleza? Valeu, rapaziada, falou, fui, até mais. Fui!